está encostado a um navio porque tem um navio na cabeça. Cose o botão, poeta. Cose. E a linha vai e vem, entre os dentes. Linha branca. Horizonte em contraste com o bege do algodão das calças. Este poeta está mais de acordo com o mar que pesa debaixo do navio do que muitos poetas que andaram correndo os oceanos, escrevendo imagens salpicadas de algas, tesouros e peixes. É um poeta. Um poste de luz. É um poste de luz. E cose sem dificuldade o botão das calças.